galera, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Meu nome é Sidney Martins, sou professor de língua portuguesa aqui do LAC Concursos, o maior site de videoaulas do Brasil, em parceria com o Cid Concursos, se tornando o maior site de videoaula das Américas. Então venha comigo, vamos parar de enrolação, vamos direto ao ponto. Meu companheiro, eu quero que você entenda o seguinte. Se você está estudando para o CESP, você tem de entender algumas estratégias. Primeiro, não é de uma hora para outra que você vai dominar o conteúdo de língua portuguesa, nem a banca. Então, por mais que você faça um bom curso presencial ou até mesmo um bom curso online, você tem de destinar horas de estudo em casa, ou pelo menos uma hora ou alguns minutos, porque é importante que você revise esse conteúdo. Por exemplo, nós temos alguns tipos de perfis para os alunos. Tem o concurseiro ratão, já está há muito tempo estudando. Esse camarada tira de letra qualquer turma, qualquer módulo. Tem aquele que está iniciando. Aí o que acontece? Ele ou é esperto ou ele começa a dar mole. Vamos entender. Se você está há muito tempo sem estudar, você tem de saber estudar. Então, estou vendo aquele conteúdo, estou tendo dificuldade. Por que você está tendo dificuldade? Porque você está há muito tempo sem ver. É como se estivesse malhando. Está há muito tempo sem malhar ou nunca malhou e vai malhar? Pô, você vai sentir dor, não vai? E depois de um tempo, se você continuar naquele exercício, não fica forte? Estudar é a mesma coisa. Então, não é num primeiro momento que, de repente, você vai pegar. E aí você precisa fazer o quê? Revisar. Muito aluno fala assim para mim, Sidney, eu tenho uma dificuldade tremenda em língua portuguesa. O que eu preciso fazer para ficar fera? O segredo é estudar e repetir várias e várias vezes o estudo. Por exemplo, hoje a gente vai estudar ortografia. Ortografia não tem uma regra básica. A regra está lá no latim. E a gente não sabe latim. Não é o caso. Então tem que fazer o quê? Eu tenho que estudar, fazer questões anteriores para poder fazer o quê? Massificar aquele conteúdo. Então é assim que funciona. Agora, eu não posso, num primeiro momento, poxa, estou com dificuldade, aí eu não vou mais estudar. Ou então vi só uma vez e pronto, acabou. É o suficiente para eu aprender. Não é assim que funciona. Eu tenho alguns alunos que estudaram comigo, por exemplo, uns 5, 6 anos. Aí uma vez o aluno falou assim para mim, caraca, Sidney, a aula que eu estudei contigo há 6 anos, eu tive uma dificuldade, hoje em dia eu tenho uma facilidade tremenda. Sabe por quê? Porque quando ele estudou comigo há 6 anos, ele já estava há 10 sem estudar. Então ele não estava vendo nada, é óbvio que ele não estava entendendo bulhufas do que eu estava falando, ou muito pouco. 6 anos depois, o camarada estudando, ele conseguiu acompanhar a linha de raciocínio porque ele já tem uma base. Então eu quero que vocês entendam o seguinte, concurso público não é para quem tem preguiça de estudar, é para quem quer realmente estudar. Então se num primeiro momento estou tendo dificuldade, o que eu vou fazer? Eu vou correr atrás, eu vou buscar, eu vou cair para dentro, porque pode ter certeza, você vai conquistar o teu objetivo. Agora se num primeiro momento eu já desisto, e outra coisa, a gente tem de ter noção da falsa impressão de facilidade. Língua portuguesa, tudo bem, não é um bicho de sete cabeças, mas também não é uma borboleta colorida não. Esses dias um aluno falou assim para mim, poxa Sigin, a sua aula de regência demora 3 horas, mas, poxa, eu vejo o professor dando aula de regência em 40 minutos. Não é possível você pegar e dar uma aula de regência em 40 minutos? Claro que não. 40 minutos se eu fosse fazer o basicão. O basicão eu dou em 10 minutos. Agora, se você quer realmente saber as pegadinhas, você tem de mostrar muito mais. Então é por isso que a nossa aula de regência tem 3 horas aí de aula, pelo menos, porque a gente trabalha regência verbal, regência nominal e cai pra dentro. Então, meu companheiro, quando a gente quer mostrar as pegadinhas, a gente não mostra só aquilo que é fácil, não. Aquilo que é fácil, a gente faz aquela provinha que tem lá do ensino fundamental. Agora, quando você vai fazer uma prova em que a banca é o CESP, você não pode dar mole, porque de vez em quando o camarada, o avaliador, ele é traiçoeiro, ele vai utilizar uma pegadinha. É por isso que a gente mostra as pegadinhas da banca, beleza? Então vamos cair para dentro agora e perceber como é que o CESP trabalha essa ortografia. Detalhe, a aula de hoje funciona como se fosse um combo, porque quando a gente trabalha a questão de ortografia, a gente não trabalha só a ortografia propriamente dita, a gente trabalha também o processo semântico, então um mistão de ortografia e semântica. Então vamos lá, vamos parar de enrolação e vamos direto ao ponto. Aqui alguns conceitos básicos para a gente poder direcionar a aula. Então observa aqui comigo, ó. Questões de ortografia avaliam a escrita das palavras e exigem muita atenção à leitura das alternativas.
Não há exatamente regras para a ortografia. Esse é um assunto que só se aprende com muita leitura. Há, porém, alguns macetes que podemos usar para identificar algumas letras e determinadas palavras, além de vocábulos que sempre são cobrados em provas. E é o seguinte, para eu fazer questão de ortografia e questão de semântica, a base é a leitura. Então você tem de ler muito, bastante. Sidney, eu não tenho tempo mais para ler Machado de Assis, Guimarães Rosa, Clarice Lispector. Eu também não quero que você leia isso. Você não vai virar um leitor ávido desse tipo de literatura. Mas você tem de ser sim um leitor ávido pelas leituras que são cobradas na sua prova. Hoje em dia, cobram muito textos dissertativos, mas você também tem de dominar textos narrativos, tem de entender a descrição. Agora, você tem de entender textos de atualidades. Eles vão cobrar na prova de vocês ou a atualidade ou a discursiva. E quando você faz uma prova discursiva, ou o camarada cobra um assunto da atualidade, ou ele cobra um tema específico. E ainda assim é preciso que você domine algo sobre a atualidade para poder mandar bem naquela escrita ali. Sem contar que mesmo que ele cobre algo específico, ele vai abordar os valores linguísticos. Ele vai sim ver se tem coesão, coerência, se tem uma pontuação correta, se a crase está correta, se o acento está correto, se a palavra está escrita corretamente. Várias questões vão te perguntar em relação ao sentido, em relação à semântica. Como é que eu aprendo isso? Lendo. Ah, professor, mas eu leio muito já. Ler, tem de ler jornal, tem de ler revista, tem de ler tudo isso. Mas tem de ler com foco. Tem de ler com dicionário em mãos. Às vezes a gente vê uma palavra e pensa assim, caraca, nunca vi essa palavra. Depois eu vou procurar o significado. Não deixe para depois. Veja na hora, esse depois nunca chega. Então anota ali, se possível até coloca num caderninho, porque isso vai ampliar seu vocabulário. No dia que você for fazer uma produção textual, você vai tirar de letra, porque você já tem, ó, uma bagagem, um escopo bacana, beleza? Então vamos lá, vamos começar a nossa brincadeira. Olha aqui comigo, ó. Exa com S, exa com Z, ex com S, ex com Z. Observa que a pronúncia é a mesma. Então pra gente poder matar, é uma diferenciação gramatical. Quando eu pego esse exa com S, ele corresponde a um adjetivo. Quando eu pego esse exa com Z, ele corresponde a um substantivo. Então, na hora que eu digo natureza, natureza é adjetivo ou é substantivo? Natureza é substantivo. Então, eu coloco com Z. Olha os macetinhos aqui. Portuguesa. Vamos pensar, se eu tenho uma pizza portuguesa, ou se a mulher é portuguesa, esse portuguesa é ou não é um adjetivo? Então, portuguesa aqui vai ser com S. Quando a gente diz língua portuguesa, portuguesa está caracterizando a língua. Então, funciona de forma adjetiva. Calabresa. Aí o aluno pira. Caraca, e agora? O que, que eu faço? Não sei o quê. O que, que é isso? Gente, vamos lá. Calabresa é uma palavra que funciona como adjetivo. Caraca, o aluno pira. Como assim é um adjetivo? Tá maluco, Sidney? A própria linguiça calabresa, ela na verdade é proveniente da Calábria, que é uma região que tem na Itália. Então, se vem da Calábria, calabresa é um adjetivo, entendeu? Que é para caracterizar quem vem da Calábria. Então, calabresa aqui é com S. Você já deve ter visto no mercado. Agora, e beleza? Beleza é um substantivo. Então, beleza é com um Z. Pronto? Matamos? Então, vamos lá. E quando a gente pega ex com S e ex com um Z? Aí tem o aluno que brinca, ah, meu ex é com X. Ah, não estou falando disso, né? Vem aqui comigo, ó. A ideia é a mesma. Então, com S é adjetivo. Com um Z é substantivo. Eu coloco aqui palidez, né? Palidez é um substantivo que vem de pálido. Então aqui, ó, palidez com Z. Francês, não é o cara que vem da França? Se calabresa é com S porque vem da Calábria, francês, que é o cara que vem da França, é com o quê? Com S.
francês. Olá, meus amigos, minhas amigas. E aí, gostou da aula do nosso professor? Essa é uma aula demonstrativa, é uma aula grátis aqui da Lá Concursos, com a intenção de você conhecer o nosso projeto pedagógico, conhecer a qualidade técnica e didática dos nossos professores. Nós da Lá Concursos, nós estamos fazendo uma super campanha, o melhor custo-benefício da internet para o concurso da Cefaz Rio Grande do Sul 2018. Olha só, o melhor custo-benefício, curso completaço, ponto a ponto do edital, super atualizado, Cefaz Rio Grande do Sul 2018. Presta atenção, o curso nosso de assistente fazendário, assistente fazendário, 100 dias de acesso, apenas 10 parcelas de R$ 25,00. E o cargo de técnico tributário, completo também, apenas 10 parcelas de R$ 35,00. Pode acreditar, curso de altíssimo nível, super atualizado, ponto a ponto do edital, por esse valor. Ah, professor, tem garantia? Com certeza, você pode se matricular, sem medo de ser feliz, durante 5 dias, você pode assistir quantas videoaulas desejar e baixar quantos PDF que quiser. Se não gostar, pode pedir para sair, entre em contato com a nossa central de atendimento, que nós iremos devolver o valor do seu investimento rápido e direto, sem burocracia. Isso é só aqui na Lá Concursos. Tá certo, meus amigos? Espero vocês. Um forte abraço. Tchau, tchau. Clique lá.